quinta-feira, dia de hashtag TBT. Já postei minha foto antiga no Instagram. Entra lá, curte, comenta na minha foto, me dê audiência. Boa tarde, amiga. Boa tarde, amiga. Ainda não postei, mas ainda dá tempo. Ainda dá tempo, tem meia-noite é hoje. E eu disse que tá em ritmo de homenagem. O TBT de hoje. Por que tá em ritmo de homenagem? Hoje nós vamos falar da Isis Valverde. Adoro. Uma atriz maravilhosa, né? Cheia de sucesso aí pela frente. Hoje é aniversário dela, que ela completa 35 anos. Eu já vou pedir pra produção colocar as fotinhas aqui da família, porque eu já quero começar falando da família dessa maravilhosa. Ai, que linda a filhinha dela. É filho? É o Rael? Ai, lindo. Isso. Desculpa, que fora. É o Rael, de 3 aninhos. Ela é casada com o André desde... Casada não, né? Ela está junto com o André desde 2016, mas eles têm exatamente também 3 anos de casados. Então, Isis aí, além de ser uma atriz maravilhosa, é mãe, é companheira, né? E é traz... musa fitness. É musa fitness, é musa TikTok, é musa tudo. E pra quem assiste e acompanha o talento dela, amiga, tem muita coisa pra gente relembrar, viu? Então, vamos relembrar lá do fundo do baú. Vamos, pode passar para o próximo. Cronologicamente, do passado pro presente. Do passado mesmo, do passado, né? Mesmo. Essa, ela tinha 19 anos quando ela começou a trabalhar na TV. E essa daí é o papel que ela fez em Sim, a Moça. Ela contracenou aí com o Bruno Galeasso. E foi, se eu não me engano, uma novela das 6. Das 6. É. Então, ela começou em Sim, a Moça. Eu lembro de Sim, a Moça, mas eu não lembro dela. Eu não lembro muito da novela. Eu não sou muito noveleira, né, amiga? Ah, é verdade. E depois... Você sempre fala. É. Mas depois de Próximo, nós temos... Qual personagem? Ah, esse daí foi o que ela fez até o Minha, em Paraíso Tropical. Acho que ela fez uma garota de programa. Em Paraíso Tropical, em 2007. E olha como tá diferente. Nossa, toda foi menininha. Uma novela das 8, foi uma novela muito... É que tinha Camila Pitanga, que sim, também era uma garota de programa. E o Wagner Moura. Ah, eu lembro. É, que ele chamava ela de cachorra. Sim. Pois é, eu lembro da novela, mas da personagem não. De Próximo, nós temos ela em Beleza Pura. Que ela fez a Raquel. Ali Nossa. Ela se consolidou, né? Então, e não foi o que ela foi protagonista, sabia? É a próxima que a gente vai falar daqui a pouquinho. Mas esse, pra mim, é o mais marcante dela. Não tem como não lembrar de Raquel. Olha os brincos. E o choro, e o grito. Pois é, foi aí que virou a chavinha na carreira dela, né? Maravilhosa, pois é. De Próximo, nós temos, amiga, ela em Tititi, que ela fez a Marcela. Foi o primeiro papel dela como protagonista. Se eu não me engano, ela contracenou com... Aí, ó, com o... Como é que é o nome dele? Ai, Caio Castro. Muito obrigada, diretor. Com o Caio Castro, maravilhoso também. Então, ela foi era a primeira. Mocinha, a sogra dela era uma carrasca. Carrasca, não é? Sim. Pois é, lembro. Então, essa foi a primeira protagonista dela. Próximo, nós temos ela em O Canto da Sereia. Ai, não, adoro. desculpa. Essa daí tá certa, essa daí é em Avenida, Avenida Brasil. Brasil. Sim, onde ela fez uma piriguete. Olha, que tinha dois crushes, né? possamos ver aí nas fotos. Então, maravilhosa também, Avenida Brasil. E também foi uma novela de muito sucesso, ai, né? Ai, com certeza. Vira e mexe, a gente traz algum destaque da Avenida Brasil. Com certeza. Carminha não dá pra esquecer. É, não, jamais. Próximo, agora sim, nós temos O Canto da Sereia. Adorei. Nossa, até hoje eu não assisti o final dela. Não sei quem matou ela nessa série. Ai, a minha memória não me permite lembrar. Mas foi maravilhosa. Essa série que ela fez, nossa, acho que foi uma das mais assistidas, assim, da Globo. E ela, assim, se destacou muito, amiga. Foi um período que a Globo tava fazendo bastante séries, né? Pois bastante é. Minisséries. Sim, sim. É uma curta, mas enfim. Essa daí foi em A Força do Querer, que ela fez a Ritinha. Ritinha e Zeca, que acho que foi a primeira novela que o Fiuk fez também, junto com ela. A gente vê que ela tem essa tendência de fazer uma personagem com dois namorados, tem, né? Pois é. Essa daí foi quase dois namorados, tanto quanto na outra que a gente reprisou, mas essa ainda teve um intervalo de tempo. Ela largou de um pra ficar com o outro. É, lá os dois eram sob o mesmo teto. Pois é. O próximo ela fez Betina agora em 2019, que foi a última em Amor de Mãe. Eu não lembro, eu acompanhei também, essa novela. Eu não acompanhei Amor de Mãe, mas eu lembro dela em apenas uma cena, que foi quando ela está com Covid. Eu assisti um dia Amor de Mãe e ela estava participando
exatamente nessa, com esse rapaz que eu esqueci o nome, mas ela tava com Covid. Ela personagem ou ela e Isis Valverde? Ela personagem. Na novela, sério? Eles colocaram a pandemia na novela. E essa novela começou em 2019 e ficou até 2021, porque eles pararam de gravar e tudo mais, e retornou, e também se encerrou em 2021. Sim, foi uma novela arrastada. Pois é, fora essas novelas todas aí, amiga, ela fez participação em clipes, como a gente tá vendo aí, junto com a Anitta. Essa música, Essa Mina é Louca, foi o primeiro clipe que ela... foi um dos clipes que ela participou, mas ela também fez vários, como Sereia, de Roberto Carlos, que era também uma música da Ritinha, né? Que ela fez também uma sereia em, em Ritinha. Então, além de novelas, teve também esse clipe. E de próximo, acho que eu separei um filme dela, que foi o Faroeste Caboclo, que ela fez juntamente com o Fabrício Boliveira. É um filme bastante assistido pro pessoal aí de casa. E ela pra quem também... é fã de cinema nacional. Pois é, e ela arrasou. Sessão Pipoca presente no hashtag TBT. E pra encerrar, ela dublou. Pra encerrar, pois é, ela dublou também esse filme aí de anime, né? Que foi Turbo, ela fez A Brasa. Então, olha, canta, atua, também dubla, mãe. É entretenimento no TikTok. Amiga, olha, eu super sigo ela e adoro o TikTok dela. Pacote viu? Completo no 3.5 Total Flex de Isis Valverde. Lembrando também que tem vários looks da gata. Você pode perceber looks e visual, né? Porque ela mudou em todos. Ela muda. Cabelo, tem apego não. Hoje não trouxe uma foto dela atual, mas ela está de franja. Ai. Vira e mexe, eu tenho vontade de fazer franjinha, mas e a coragem? Então, deixa pras famosas. Que dá um trabalho, né? Trabalho. Dá trabalho. Amiga, adorei. Obrigada, viu? Olha, espero que deu tempo de falar todo. Deu tempo de falar todos. E também deu tempo do programa, né? Pois é. É hora da gente dar tchau pra nossa audiência. Vamos dar tchau juntos? Vamos. Um, dois, três e já. Tchau, tchau. Beijo, tchau.